Eu vi, estou a Vasco. Hum, E aí, o Vasco está aí até que lá parece mal, quem? Troca-vos com salto, é o adeus. Jumbo que me está a chatear. A dizer o quê? E eu disse que não para eu não vir, mas eu estava a brincar, eu podia ter vindo na boa. É que quando eu disse que estava a brincar, tu desligaste logo a chamada na cara. Se Eu já disse, ele pode vir, mas não é para fazer as merdas que estava a fazer ao bocado. Que eu estava a prejudicar. Ó, Solete, abre aqui isto. Oh, desculpa lá, acordei agora. Tá alguém no do piano? Falta jogar para baixo. Para baixo? Tá um piano, Doc. Morreu? Vou apontar. A bala tá em baixo. Calma. Conheces esta música, Bob? Espera. Ei, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Isso aqui é quando o Doc fica em primeiro e estás a usar o Elite. Calma, estás a fazer isso ao mesmo tempo ou é o vídeo do YouTube? Estou a fazer isto ao mesmo tempo. Bom. Agora vai ser merda, ok? Queres que faça de novo? Claro. Parece o quê? Ah, muito adoro de hoje para analisar o jogo de Sword Wind Evo, o qual foi uma bela de uma merda porque não tem game knowledge nenhuma. Muito obrigado. Mas o... agora fora de merda. O Sword Win é porque eles são recentes no jogo. São recentes no jogo, já. Supostamente. É que eu vi levels altos. Hã? É? Viste levels altos? Já? Yeah. Tão altos. Não, não, não pensa, mas está a subir. Não estou a rodar 120 FPS. Isto está mesmo até cancro. Abre aí, ó. Agora esta merda toda. Eu sou da Java. Seja para. Opa, deixa se pois. What the fuck, mano? Está alguém no lugar? Quem é que está a dronar? Quem é que está a dronar? Outro morreu. Posso plantar? Plantar. Caralho.
Aí a manta aqui nas redes. Estão todos a sorte. Estão todos a sorte, meu Deus. Boa. O aleatório está a gostar do carry. Pessoal, quando nós jogarmos, vamos cozinhar, ok? E agora é muito melhor do que coisa, pelo visto. Eu não acredito. Onde é que ela saiu? Garagem aí, meu. Ui, eu agora fiquei coiso. O som dos meus fones parece que estava fado, mano, mas a sério. Não é, não é, mano. Eu, quando a primeira vez que os testei, não estavam assim. Boas, Mega! Ganda Mega, pá. Boas, Vision. Então. Agora o Chuto está-me a dizer que está-me a dizer. Agora o Quest está-me a dizer. Ai, Jesus. Eu quem? Quem é que está em live? Eu. Oh, não. E eu estavas, porquê? Não todos ouviram o que eu disse? O quê? Voltei aqui. Já viste? Oh, Vision, és uma, és maior. Thank you.
que levas ao passeio mais um foguete. Oh, estúpido! Oh mano, este sledge, foda-se. Vocês fizeram. Harry morto, caralho. O gajo é de titânio, mano. Ai, Harry morto, caralho. Falta-me um mestre, olha, que é gay, vou meter o mesmo aqui, mesmo assim à vontade. Quem é que está em stream? O Bolt? Yeah. Vision, pau caralho, estás a entender? Pensas que estás a falar assim de quem é o Neymar? Vamos outro mesmo, está acabado. Porta principal. Mano. Volta a jogar o Bim. Eu? O quê? O quê? Mas eu sabia lá, digo ver. E olha, eu sabia o lado e vou ver. Todas da HP. AI! Infelizmente eu não estou no stream. Mas eu fiz assim. Ei, alguém! Isto é uma dava que faz! O que é que eu revivi o animal? Ah, puto, esquece! O que é que isto é uma dava que faz? É carne! Não acho que vai ele! Entender? Karma, bitch! Tu assustaste com o mestre, não te achaste? Assustei com o mestre e que morreu estúpido. Vamos lá para cima, vamos inventar. Ei, cara, quem é que é o cabal? Não é uma CBR 1000. Olha o animal! Cachanca, pronto, vem cá! Hã? Ah, que é? Cachanca! Eu! Quem? Tu? Eu nada, caralho, estou ali vivo, mano! Eu não estou a dizer que eras tu! Peraí, eu não escolhi ali vivo! Pois não, não é que tu é? Nem escolheste? Escolhi, mano! What? Fui-me! Ah, olha, ali vivo foi! Aí. Já acho que ele é uma peita estérica. Estás que rank, Bolt? Mano, estou a plato 3, já ativou uma de 1. Ganda Gates, pá, estás melhor, mano. Boas, Bolt, ganda Almeida, pá. Ganda Almeida. Almeida, cara. Yep. Deste uma zona tipo isto. Mas eu juro que eu fiquei cuidado tão bom. Foda-se.
Puta dramática. Já não faz nada, mas olha. Puto, estão para aí dois gajos a surto. Mentiroso. Estão um, tá um, tá um. Não, dois. O outro está com pouca vida. Headstairs. Headstairs? Foda-se, sério. Para boia, para boia dois. Três na clara boia. Oh mano, eu não ouço, mano. Está muito a Sora Sofia, está a batear. Estava para aí, ou... veste a câmera aqui e diz-me se alguém das lights. Mano, mulher não dá reload. Tens um atrás de ti, ou... mulher não dá... mulher não... prontos. Tu me dá um abicigarro. Estás com o dedo. Dá um abicigarro. Estão a vir por trás, por trás. Ah, nice. That's fine, that's fine. Ah, vamos em baixo, pessoal. Vamos ver se está fácil. Vai baixo, perdemos porque temos um atrasado mental a dar show com uns dos outros. Até quem foi o gajo? Ah, não, não sabes. Vamos uma van no trem, deixa-me ver. Mano, lá em baixo é fácil defender. Pois é, mano. Estás bem. Pois é. Então para lá em baixo, perdemos agora ou levas-te cá a seguir? Acabado, é estúpido. Quem fez os cornos, animal? Ó, bolo! O quê, o quê? Esquece, que o bolo também surto. Não, mano, estou aqui no coisa. Diz-me só, eu dei um autógrafo aí no teu chat. Adoro, isto é o tamanho de um porco. É do teu tamanho, abaixo. Falta reforços aqui. Espera aí, quem está aí na stream, desculpa lá, esperem só um bocadinho, uma beca, faz favor. Espera aí, amanhã já estou aí para vos meter na ordem. Sou pai na... já vou, caralho! Já vou. Eu Almeida, oh, esquece. Olha o fumador, boas, boltzão. Foda-se a sério. Sabes que tiveste um de 4.000, de 4.000 e 5. Vou-te escolher, vou-te contar. Está-se bem. Diz. Desculpem, Pepa. Oh, matou 28. Reforça onde? Já está! Está a vida. Como é que eu fiquei com... como é que eu fiquei 28? Está-se bem, foda-se. Eu volto para o site. Acho que eu não me acertes. Olha, já tem mais caramba suficiente aqui. Ai, mano, eu não vi, what the fuck. Ia dronar, o 4 para 1, ia dronar, olha o trailer. 1.
Tenda cal do pai. Cadê aquilo de fumo? Ei, descai, já um medo. Ai, volta a sério. Ponto o quê, mano? Tu demoras 30 anos a reforçar e depois o gajo, diz várias vezes como preto, por isso, não perguntas onde é que é, caralho? Foda-se, para essa merda mais vale não fazer stream, caralho. Olha o gajo. Tens que aprender, mano, que ver comentários, mano, é no meio, é nesta fase escolher o parador, não é no começo da ronda, foda-se. Isso é óbvio, puto. Tens de ver as vibes do Almeida. Não sei que tenhas dois monitores, mas como tu não tens dois monitores, faz assim, foda-se. Olha, vendo-te o meu segundo monitor, que está aqui encostado. Não, o segundo tem espaço. Vendo por 40 paus. Monitor 144 watts. Calma. Foi sem querer, foi sem querer, foi sem querer. Juro, foi nisso, quick. Era para mandar. Era para mandar. Era para mandar. Era para mandar. Olha, já está bem. Oh, coisa. Guedes, tens shot, não tens. Tens shot, não tens. Não quero, quero. Enfim-me pela boca, muito obrigado. Abre-me aqui, pode ser. Faz-me aqui para isso. Tem calma, escorpião, vês que eu estou a trabalhar. Canela do corredor. Rapa white. A white? Rapa. Tem ninguém, mano. Vou ver. Ficaste tu? Eu fico. Termite. Morto. Fiz o fio mesmo ao lado da parede, puxou. Caralho, mano. Puta de spam que eu ouvi. Alguém que veio white, ó. Oh, joga white, joga white. Eu estou a jogar white. Dá um cigarro. O cigarro morreu, tem mais um. Morreu também. Ai, se caralho. Só segurar, só segurar. Dá um red. Don't pick, wait. Oh, consegues me injetar uma? Oh, ok, vês aqui esta porta. Mete o pé, mete o pé. Dropa o. Acho que vou. Oh, não sei daqui. Tem outra massa. Puxa, Jesus. Vou ser pelo meu. Olha lá, cara.
ele não ligou os cheats, desligou foi os comentários, foi isso que eu fiz. Não, desliguei foi o telemóvel. Graças a Deus, vejo que assim bateria de ver queimar. Vai te foder, mano, tenho mais que fazer, mano, do que falar com vocês. Foi comentários, fala com os outros. Faz os outros perder ranks. Bora lá, escapaste. Estão ouvindo? Não sei se digo. A mulher. Já tem baixo. Tem dois que estão lá em cima. Eu vou contigo, espero que não falhe. Esse lá, esse lá, open dead, split. Eu sei que tens para baixo no Arctic. No Arctic não, no Freezer. Está alguém Freezer ou Line? Vou abrir a parede do piano, como é que? Tá comigo. Matei. Olha, tem um pulso estranho. E tem que ver também no naquela merda, assim, no estranho, no outro merda lá. Open. Foi esse coralhinho, dois, três. Ah, já! Yeah. GG. Pegou. Resto que não sabes. Essa arma de grid logo, tá me confiando. Yeah. Ui, Lucifer a parte 2, agora que eu vi. Estás a dar? Duas para o bote 2. Muito obrigado.
Andei fora a sala de 5 pessoas que temos nós a ver. Quem? É caralho! WRPT André 5, estás no JFTW? Ah mano, como é que é, Mr. Panda, mano? Então, como é que é? André Med. Já estou, mano. Deixa-me saber o que é que tu és. Eu conheço-te de algum lado, mano, juro-te. Não estou a ver quem é. Cali, mano, e o mano meu, cara. Já vou. Os seus primos. O Monte, o Fuso, os frutas. Ué, a mamba, ué, a mamba, ué. Mas é que tá aí uma mamba, ué. Oh, mamãe! Como é que é o nome daquela... Como é que é aquela merda? Hey, wake up. Oh, mamãe... Oh, mamãe... Aí eu mantenho 9 coisas, foda-se! Olha, volto, estou a fazer perguntas nos comentários. Eu sei. Eu já disse. Sim, então. Hey, wake up. Eu estava... Eu já fui ver, mano, burro. Sufficient permissions. Tu és Bolt, que é o animal? Hã? Bolt R6. Com zero. Chupai. É impossível, pior que tu, é impossível, mano. Ninguém mesmo. Já estou. Sou a. Ai, oh mano, meu puto André, mano! Ai, oh, há quanto tempo, mano! Há quanto tempo! Esqueci-me de coisa, então. Mano, há quanto tempo, mano! Então, Felipe, como é que é? Tu, tá tudo? E o meu gamer, até para. Pá, até pareces bom. Olha, bom é teu primo, estou a brincar, business line. Olha, oh, Keller, sabes quem é que me está a convidar? Killer, sabes quem é que me está a convidar? O Kira. Qual é o mapa? Puta da tua prima, mãe. Não é. Pode agora vão banir Eco? Como é este? Cabo, parece que todo o pessoal está a banir Cabeira, puto. Não sei porquê. É tudo bot. Aí o City vai dar 120 milhões para o animal do Benfica, o Felix. João Felix, o animal, o que salva a seleção. Caralho, que te foda os cor. Oh, Arnos. Vamos lá ver se eu conheço alguém do outro lado. Não, sim. Quem conheces? O Paniki. O Paniki, eu sei, o Máfia. Tô brincando, não conheço ninguém. Foda-se, aquele gajo deve ser um velho do caralho. Mano, aquele gajo já deve ter 80 e tal anos, 89 anos. Foda-se. Nunca mais falo com esta gaja. Então não falo, olha. Depois de meter esta merda de música. Então, a partir do momento que metes uma foto ao teu gajo, que devias ficar sem amigos. Lixo, que filho da puta. Vou pedir desculpa. Troféus. Este mapa devia levar rigor. Que não. Tu gostas deste mapa, animal? Uhum. É, também curto. Eu agora que não gosto, não.
É uma das coisas. Aí é não, mano, não, mano, não. Olha até que rumo. Por favor. Já sabia! Não tenho a coga, fodido! Não é o Vasco! Killer está aí à esquerda. De esquerda. Não, diz ao África, acho que a corda toda. Olha, está a fazer rapel aí para cima. É morrer das costas. Tu vai para cima, não podes ver de cima. Foi os drones nas costas que as iraste. Tentáculos. Bora, jump! Não é estranho, não é estranho, é também. Não é estranho. O meu grande animal, puto, o seu tetrofo tem que nasce do outro lado, que não entendi essa merda. Olha, sabes que eu meto o spawn tipo no foda-se. Caralho, puto, sério. Oh, mas fala direito, animal. Oh, estupor. Nem vamos falar do picato ali na cabeça da França. Nem vamos falar disso. E vamos falar de ter Maita puxado outro lado. Mas eu não pinei. Mas tu não pinaste? Mas fizeste merda na mesma, mas está aquela. Que rico é os novos, mano. Que os novos tão brutais. Mas dá para ver? Olha, a tua cabeça também deve estar do caralho, foda-se. Meu Deus do céu. Agora vai o Vol ter mais, vai morrer de spawn kill também, pronto. Também. Olha, queres ver que o Vasco vai morrer de TP? Não, vai morrer de TPM. Aposto que ele nem deve saber o que é TP. Eu sei o que é TPM, TP. É TP, pois. É o que Vasco quando desce um animal. Do pirocossauro. Ah, acho que já reparaste todos os jogos que nós fizemos até agora, estamos a jogar, nenhum começámos à defesa. Basta eles. O escorpião. Pronto, Jiki, ninguém vai falar. Está tudo calado. Diz, voltei. Olha, caralho, o que queres? Olha, o João vai esconder micro. Ó, Bijo, ó. Ó, Bolt. Ok, agora. Pronto, estamos a jogar só. Diz, mano. Pronto, três falam. Vou usar um bocado para variar. Microphone activated. Não, que drone aqui é Sweet Master. Faz favor. Tem uma ela. Tem uma ela estúdio. E uma Frost nos trophies. Vejo que estão para os drones. Frost vou voltar. Oh, bom, tens termite, não te esqueças. Ela está ao estúdio. Se botei a Frost. Ela vazou pelo Edge, ó bolo. Olha aqui na Frost, aqui na Frost. Quer dizer abrir, ó bolo. Vai dar o primeiro. Tem drone no corredor,
Vou abrir. Vou abrir com o termite. Onde é que queres abrir? Esquerda ou direita? Muito-me se for. Volto. Hulk está down. Está down no bar. Acho que não morreu. Estão dois. Está à esquerda, gatos. Volto, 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 volto. Porquê é que miraste as costas, mano? Está volto um de vida, volto. Volto. Último estava ele. Estava o Ricardo. Oh. Para que é que viraste as costas, mano? Tá certo, tá certo. Mano, então vocês para o todo. Ah, ok. Olha, sei que. Mano, eu acho que vou ligar a Miss Bongo. Estou aqui a pensar. Miss Bongo é uma... Sabes que é o Bongo, não sabes? Acho que vou mandar mensagem a Miss Bongo. Que a Miss Bongo é só para cenas amorosas. Faz o seguinte. Não, estou a brincar. Mas é aquelas merdas que metem na boca dos cães, puto. Pronto. Como tu és um doguinho, mete essa merda que eu meto. Isso. Mete um pouco de cigarrinho, quero dizer este armite. Também. Os gajos a fazer pixies e o caralho a dar o tryhard da vida deles, pô. É sempre uma ideia. Não, tu vais fazer isso. Vou fazer isso, vou. Eles, quando eles derem por mim, já estou tudo feito, os Sledge. Panda comigo, Sledge. Sledge, panda comigo. Acho que vai dar muita merda, não sabes? Ah, Sledge, panda comigo, seu animal, pronto. Ah, puto. Gaga, não esquece. Eu vou, se eu passo para onde é que te responde. Ó, baixo, baixo. Eu vou por aqui. Eu vou, tem que ir contigo, mais fácil. Ó, volta, anda, volta. Volta, anda até comigo. Gaga, tio. Ó, volta, anda até comigo, rápido. Tá bom. Anda, volta rápido, seu animal. O que é que queres? Ah, que acho que vai abrir, tá bem. Bora, gatizão. Opa, dá-lhe. Para cima deles como um cão. Onde é que vai, gente? Matei-me Gil. Está alguém em cima? Maestro. Ai, o site não é em cima. Calma, gajos. Onde, gajos? Estou atrás da cena. Meu, what the fuck? Está aí, está aí, está aí. Está aí nesse muro, ao volto. Quando olhaste, da primeira vez. Naquela merda de música. Sim. Vou ver é como bombei das costas. Vamos não meter esta roda. Fuso mesmo em cima da bomba. O drone é o último, os últimos dois. Anda, já me estou calmo, só não temos metido, só não perdemos o jogo. Não, acho. Vão à direita. Drone, drone, ó, drone. Não está com o Bolt. Não. O maestro. Ó, Bolt, granada, granada, mata já o gajo, puto. Deixas-me jogar. Era até queimada a granada. Malta, 35 segundos. O que é que pensam? O que é que vão fazer? Estão aí. Ali agora que pica, achei pai, tenho um timing. Cadê
headshots, fellas. Ok, né? Não percebo como é que me dá um tiro, estou atrás daquela. Olha, enfim. Tem? Tens smoke. Tens smokes. Está aberto à direita, está aberto à direita, cuidado. Está à esquerda. Boa! Bem, angolano. Oh, mano, eu estou cansado de deixar de morrer. Foda-se, sério. Estou-me cansado. É bem, ó preto! Boa, pá. É, passa o nome nele. Nome. Trophy. Bota a fazer aquela tática tryhard que a gente tem. Não vais revelar táticas quando tens membros de outras equipas a ver a tua live. O man só shutdown, mano. Não me interessa. Eles nem cheiram. Não é killer. Eu sei, mano, eu sei. Oh caralho, eu não nasci ontem. Ah, foi sim. É só para banco, não é? É. Só temos táticas fora banco. E para o caralhinho que te foda. Baby, I need you in my life, I am my suicide, suicide. Não. Cala-te, o aborto. O aborto mental. One second. Ah, os donos, é para dropar ou é só para ver? Mano, é para fazer queimar a carta de armas, os caras. O animal! Ah, aí, ok, mano. Divulgaste-me. Não é que alguém me pingou aí? Calma-se, Tá bom. Eu estou com o cigarro na boca, tipo. Não vejo que nem. É uma grande loca. Olha, bate na porta da kitchen para as. As pessoas. De claro. Nós estamos trash ou onde? Está vindo um trash? Não sei. O Thatcher está outside do Sitmaster. Para da Sitmaster. Vejam câmeras. Thatcher morreu? Já. Estão a correr. Boa. Mano, eu estou me foda. Isto é para que os gays morrem e para que caia. Ah, diz ao Afregas que comi a carne toda. Essa vaca é uma princesa, vou-te contar. Essa vasca. Ai. O Vasco, Vasco, Vasco. Vejam disso, essa vasca é uma princesa que vou-te contar. O Vision. Quem seria? Mano, eu estou a jogar, estou com o cigarro na boca, tipo, outra forma, porque eu estou a meia hora para acender ele. Mas não apetece. E buscar o esquema. E eu não preciso dizer nada, mano, está em stream. Em stream, dá mesmo para ver com o animal que faz stream. Oh, bom, tu fazes stream com a tua fronha? Com a minha fronha? Não, não faço. Não tenho F pequeno. Fizeste é que era. O meu isqueiro? Ai, eu deixei o isqueiro lá em baixo. Opa! Eu sei, pô, eu estou no meio da rama. Eu já vi o vídeo dele, que eu já vi o foco dele.
E porquê que o gajo não vem cá? Vou abrir a janela. Já não tenho. Oh, killer. Killer. Tens shotgun. Tens passado por aquele, nice. Boa, tens de ver. Abre aí. Para cima. Tá só, tá só. Aí, mano. Ai, Jesus, pô. Só tava bandit, precisamos de bandit. A tua web tá toda errada. É normal. Caralho! Mas que parece que tinha rebentado, foda-se. Ainda-me aqui uma chama, puta que pariu. Claro que não, nunca deves, mano. User joined your channel. Quem ser? Aviator. Aqui vou de smoke. Mas aqui eu sei jogar de smoke. Agora reportem tudo só. Já vou, deixa aqui, ok. Já deixo, coisa, caga nisso. Tira o teu coisa, killer. Eu ainda não reforcei, killer. Killer! Dá-me vida. Diz. Dá-me vida, mano. Onde? Espera. Fechem as portas, é melhor. Já trato.
burro, isso é para eu meter smoke do bar. Isso é para eu meter smoke daqui, eu vou. Está a montanha a ver. Ui, anda para aí. Para aqui, bro. Tem aqui comigo. Abriu na parede da aviação. Putz, agora eu fiz o jogo. Onde é que está o outro? Aqui, mano. Que parede da aviação que eles já abriram. Tá no hallway. Dá-me vida, fogo, buraco de armário, buraco de armário, buraco de armário. Estudo, estudo, estudo. Dá-me vida já. Não pode. Ah, estás aí, esquece. Oh, mano. Buck no spot, vai. Boa. Buck tem mais. Joga site, vai para site antes. Tetra, no estúdio. Boa, tipo, fazer um não, Tetra? Uff, boa. Eu vou jogar o shield, mano, que eu não vou. Como é que estás isso? Olha! Quatro pessoas a ver, sim senhor, pá. Minha stream estava lagada, eu sei, é normal, desculpem lá. Mas já não posso fazer nada. Os gajos vão à tua stream deixar de ir lá aqui e depois vão embora, putz. Vai te foder. Disseste, né? Um segundo. Tenho mais coisa. Porque não sei se é que está. Que fogo tu estás a dizer? Não, não é isso. Estou a pensar numa prenda aqui a levar. Hã? Tranças do careca? As tranças do careca, mano. O pulso tem tranças. Estou a dizer que eu estou a ver as tranças do careca, estou a ver as tranças do careca. Vai o WhatsApp, eu mando as tranças do careca. Tá fato. Caralho. Olha, sabem que é que a minha avó me disse? Que a partir de hoje, deitar uma beata para o chão, pagas uma multa de 500 paus. Mano, isso é uma merda! Quer dizer, é uma merda não, porque tu vai. É assim. É uma merda não, porque tipo, tu passas na rua e é boa coisa. É babiatas. Tipo, é o que mais vês, mas. E na praia devia ser uma merda. Ai, nem me digas nada, eu enterro hoje. Ô, Bolt, Bolt, mete aqui em Eggers, ou seja. Aonde? Eu enterro as bilhetas, mano, tipo na praia. Mano, é muito fácil nós nos fazermos dois para lá, Guedes. Três gajos já saem, não sei se é massa. Tens mais algum Jäger, Bob? Não. Hã? Não, mas posso ir buscar. Queres que vá? Três. Eu direita e dois lá do meio. Um entrou o Swift Master. É claro que eu. Não, mete aqui, isso não vai. Está surto, Está a ver, não. Termite está show. Já termite foi. Master 1 e o outro estava fora ainda. Dois, então estão os três. Dois suite master. Está alguém banheiro? Está um banheiro, um suite master e um lá fora. Banheiro não é suite master. Está a casa de banho. Fico de operantes. Está suite master aqui na porta da bomba.
De que lado? Está no meu spot, o outro está. Estão dois, viu? Mais um também. Tem mais um carro também. Está bem o outro. Só está a saber porque é que tem aqui essas merdas, mas. Vou ser fora. Vai, bora, agora podemos perdoar. Olha um carro, capitão. Eu vou dar aqui. Vou baixar aquele lane. Vai, and capitão, termite toucher e depois dá aquilo, está fixe. Vai bater mais. You can count on me like 1, 2, 3. Leve o capitão, uma cara. Queres trocar ou killer? Com 3 segundos, caga nisso, nem arrisca. Não, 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 caga nisso. Tá merda. Que merda. You can count. Ok? Esqueci, estavas a ouvir agora o estúpido. Qual? Ganda Flexi, mano! Olá, meu querido fofo! Qual? You can count on me like 1, 2, 3. I'll be there. Não sei o que é do Bruno Mars. Estava a ver uma história. Eu já vou ver. Eu já vou ver então. Para ti. Vou acabar, és um monte de merda, tu estás a entender? O pior é que é verdade. Mas não estou-me a cagar se não querem ouvir, falda mesmo. Olha, peraí. Eu acho que já te digo. Estupidozinho com os amigos. Estupidozinho com os amigos, pô. Ixi, matou-te. Ai. É. Onde é que é o site? Iogurte? Sim, mano. Iogurte que é natural, né? Espera aí que há muito tempo que eu faço isto. Não vamos ter que subir ali. Não está se falso. Ixi, estou dando aro preto. Tem frost, não tem nada. Oh mano, rejou-me cá fora. Fosse, morreu. What the fuck, morreu agora. Calma, estou a ir a abrir. Estou a ir, caralho! Está um pulso por baixo, não sei se te lembras. Ah, ok, sorry, sorry, não sabia. Ele está aqui à direita. Pô, vê-te lá. Não sei o que foi. Preciso que me dê-nos aquela porta, mano. Ladrão. Estou a dar a pera. Ninguém. Está à esquerda. Já. Ai, oh mano. Um animal de caralho. GG. Estou a gerir em casa agora. Ah, tool! Mentaram aí, sim senhor. Ai, oh mano, olha o broco.
Boas, Bogos, já estão, mano, tudo bem? Boss, jogas no FTDL? Yeah, mano. Já não passo aqui há algum tempo. Yeah, mano, eu sei. Como está? Como estamos? Yeah, mano, está-se fixe, estou a representar a FTDL. Tá top, mano. Foda-se, então base e vai para as aulas. Os jogos ainda não acabaram, mano. Isso é que é a cena. Cala-te, caralho. Eu nem vi que aumentou uma de dois, né? Já. You can count on me. Puxa mais uma. User left your channel. User joined your channel. Oh, maldinha, esperem aí para mim que eu só vou reiniciar o PC. Oh, caguei, nem vou reiniciar o PC. Nada, caguei. Mano, tu left em uma delay ou outro? User left your channel. Uma delay? Ou vai lag? Delay. Lag. Mano, ai, mano, esta skin é tão linda. Esta também é boa. Veja, esta aqui é linda. Hã? O que vai fazer? Que pessoal? Estava a jogar connosco? E eu já sei, pai. E a sala ali, mano. Ao tempo. A sala tem isso? Não sei onde é que eles estão. Ah, espera aí, já vim. Olha, vocês vêm. Olha, venham aqui para cima. Boa, já o garbeio. Lá para cima. Olha, vamos lá para cima, de tudo. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Olha uma cena, alguém me consegue explicar o que é que se passa no Sudão? No Sudão. No Sudão? Sudão, caralho. Sudão? Yeah. Estudão? O que é estudão? Não sei, qual. Sudão! Olá, é um país. Não. Sudão, mano! É um país! Sudão. Houve qualquer merda. É qualquer merda. Mora lá, já. Não, mano. Ah. Ai, mano, o operador. Esse ninho escolhe o operador. Olha, podem afastar o micro. Eu fui de quê? Eu fui de quê? Montanha. Pronto, ok. Merda útil mesmo. Tá bem, tem que mais um. Eu estou com o micro afastado da boca, queres que afaste mais ou não? Tá, está assim, não sou eu! Agora não sou eu! Não sou eu! Também estás a ver? Não sou eu! Tu ouviste? Mais tarde, sou eu! Já ninguém. Alguém está a respirar no micro, parece? Oi, continua, deve ser. Volta, afasta-me o micro da boca, antes de escutar. Entendeu esse? Em baixo. Mais. Vamos já, costas. Vamos já, costas. Pá, pica, os mares estão a gravar, não é? Ai, caralho. Olha o Fuser, pega aí. Fala dos costas. Olha o Fuser, ó, Carla. Que legal, meu filho. Eu vou só uma parada de uma vez. Vai, à minha frente. Isto não é um arame em baixo disso, a chamar. E num drone em garagem 2, isso nem é preciso. Calma, vá.
Tô separado, a força toda. Tá a garagem 2, mano, a sério. Oh. Ok, já anda a abrir. Ok, já anda a abrir a parede principal. Caralho, me foda. Atrasado, mete modo. Não. Peraí, pá, onde? Peraí, tá calmo, que eu não tô. Bar da merda que aquilo aleija. Olha, bandido no pink. Pensa que eu um cavalo a respirar. Escada. Ai, Jesus, de onde é que elas estão? Sai, estou a plantar a rua. Epa! Olha a escada. Epa, ó Jumbo, tá lá, calma, flor! Foda-se! Mano, eu gostava de não estar a ver o coisa. Mano, eu gostava de não estar a ver o Guedes, mano. Alguém que grava aí, faz favor. Alguém que esteja aí na estrada. Ah, pois este não é Twitch, caga, mano. Isso vai ficar gravado, tem calma. Tchau. Sabes que está gravado, meu. Eu acho que estava na Twitch mesmo. Ai, mano, o gajo matou a 3. Caralho! Foi sempre para descascar, viste? Foi agora os meus gameplays. O quê? Este gajo virou o feeling? Oh, malta, malta, porquê que vocês não trazem o mapa aí? Está banido. Vai dar. Já. Porquê que não trazem tempo? Olha, porque eu trouxe banana. O Guedes, ele todo traiado da planta. Vamos, mano! De repente ele mata tudo. É, yeah, eu fiquei tipo, what? Ele mata tudo e o gajo ficou tipo, meia de jogo, tu e eu. Tipo, eu parei de plantar porque o gajo mandasse fora. Foda-se, é lights para toda a gente, mano. Garagem 2 está com ele. Mata aí, maestro. Caramba. Vale, João. Sou dois. Acho que não. Escadas. Ora o Halloween. O Halloween Witch.
Estou os dois arrumados. Agora não, pronto. Enganei-me. Então? Oh, mano. Tá deitado. Capela, mano. Onde é que eu quero? Deve estar close, deve estar close, ok. E o drone aqui, agora. Eu tenho drone, pai. Eu consigo ver escadas, estou a ver escadas. Dá para contar. Oh, mano, está na direita. Bora, jump. Estou a ver a escada. Mestre. Como é que morreu? Ele saltou da nossa pana. Quem é que entrou na puberdade? Quem foi? Quem é que está sempre com a pilinha de fora? É o Bob? Não é? Ele é assim que o Bob se senta. Na pilinha de lado. Não é o Bob? Bom dia, buddy. Quem foi? É que eu assim. Eu estou a fazer com. Ah, malta, vocês sabiam se clicarem nos pontos vocês vão para lá? Não precisam estar a escolher uma coisa. Agora foram experimentar e viram que não dá. Porras da merda. Eu não. Um nem eu. Mas foi mais estranho, foi nisto. Ai, estava a dizer se clicamos no Shiro. Sei, ia clicar no Shiro. Quê? Porras. Quê? Office. Eu vou por baixo. Papá, aqui merece um reward. Papá, no cenário dele, ninguém repara porque está tudo focado no jogo, mas é bem lindo. Olha o meu drone. Olha ali as montanhas, por exemplo. É mesmo, eu tinha visto essa e as traves, tipo, a gamba de. Mas depois subir para lá é que é complicado. Deixa-se deixa preocupar. Olha aquela montanha, por exemplo. Ah, por tanto, está tudo show. Olha ela, bateu mal. Don't kit. Trophy. Alguém pode buscar o filho desse kit. Calma, só calma. Olha a entrega. Doc. Doc Spota. Ainda. Oh, Boltz, usa os passos, cara. Eu tenho. Ah? Olha aí. Spotou. Já não está aí mais. Ah, já. Falta o outro office. Eu tenho que contar aqui. Ah! Ai, é que fail! Ai, é que fail! Não, não podemos passar.
Ai, mano, alguém se desculpa. Não, mano, que fail! Que fail! Que fail descomunal! É isso, mano. Oh, oh, gajo, sério, desculpa, mano, que fail descomunal. Ai, eu. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. Não, o que acho bem, filho da puta. Oh, mãe! Deixa vazar, vai dar merda. As famosas ideias do Guedes. Estava com uma ligação, Mais baixo. O músico nem voltou. Já estão a entrar West. Estão no library. Não tem que estar library também. Já estão aqui na janela, está a picar o broco dos drones. O senhor precisa da tua ajuda? Espera aí que eu estou, parece com fogo, capitão. Vai com o... O acalmo está. Não, mano, já está um tipo, parte de cima de mim logo. Tem mais um em cima. Baixo, entrou o switch, pinguei, baixo, fura. Calma, está na janela. Toma, Morreste. Tem C4. Calma. Vem. Olha, está escritório. Mais um. Baza, vai para a janela do trophy. É isso, mano. Se afaste. Jogas, mano. Ninja do caraças, puta, até dá impressão. Abre o Edge, puto. Estás quem? Twitch? Montanha. Okay. Twitch está em cima, o último é Twitch, está em cima. Ah, onde? Onde? Eu vou retorcer, meu Deus, que puta de ninja. É que estava a casa bem, não é? Estava. Lá está, estava. Tanto cuidado. Está a ser ninja, estava o drone de choque na saída, estava a casa bem, de certeza. Onde? Olha, vocês estão 2 para 1, não está a brincar. Está certo? Microphone activated. Quem está a furar, feito maluco? É o Bolt, decidiu acordar e agora do favor. Estou aqui, está com o micro metado. Mas mesmo metado no micro. Vara, foda-se, deixa jogar. Cala-te. Não é cala-te, é cala-te. Para a próxima. Bata-te. Cala-te, viacho. Jesus, que este gajo é muito caralho.
Sim, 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 calou. Não estou com vou mandar aqui. Pô, já que não estou a jogar nada. Eu não quero levar isto. Mas levas. E levem Jäger e Smoke. Ó preto, podes levar Jäger. Aí, Sobol, podes levar Smoke. Sobol, tu levas já um rotativo nos olhos. O outro diz que não gosta de jogar desse MX. Ninguém joga para cá. Agora estou por cima. Quando ele apanha a cola. Ai, mané. É rico. Sim. Já não é você. Já está a ser esticado ali. Rei forte, eu não quero. O burro do Smoke está com o focinho de lado e está a pensar assim: a minha vida é uma merda, pá. Olha. Olha em câmera, veja lá o que é que tem forte. Nem manhã. Reforça ali, alguém tem força ali. Olha, a mira morreu. Olha o que eu falta pelo cabrão. Só abre o quê? Aí, mano, tá ali. Será que me garas? Costas, mano, e o jacal não toma é ele. Anda-se na puta da porta, velho. As costas. Ó, vou atrás-me um pão de forma. Traz-me pão de forma, faz agora, obrigado. Abre-me a mira, ao Guedes. Guedes. Obrigado. Eu mesmo ouvi-me. Eu morri. Tá blue, mano. Aí, Jorge, tem câmera blue. Mano, tem câmera blue, mano. Não. Não. Este traga assim como uma peguinha. Tanto faz. É, o tanto faz. Foda-se, mano, agora devo eu. Vejam câmaras, foda-se. Pronto, mas alguém que beija blue. Vamos perder eu aqui. Puta que pariu. Olha alguém que me leva o castle ou coisa do killer, leva o castle. Leva o castle. Não sabes que lá nos Reapers era só castle strats. E que é? E mesmo assim, vocês deram o rage, por isso chupa aí. Demos rage porque vocês eram dropshotters mesmo quando não havia dropshot. Ah, isso já não sei. É, mas depois a vossa lane foi para a B, nós fomos para A. E? E depois nós rebotávamos 4 vezes. Não era eu que não podia ser. Não, a nossa line ia para A, ia. Oh, a nossa line ia para A, ia. O KFTime falou comigo, o KFTime falou comigo e a nossa line ia para a minha line. Por isso quero que te fodas. Eu
Oh mano, depois deita-me este lixo. Deita-me este lixo, estes dois. Oh, filha da puta. Aproveita já que estou aqui, o killer. Até agora. Os bandits ao Lucifer. Já pus? Já pus os bandits? E atrás, não me metes? Já pus os bandits. Que é tão blue? Pronto, já volto. Estou blue? Eu não me queixo. Eu não consigo ver o piso, mano. Para mim, brinca um deixa-me ir para aí. Deixa-me estar aqui. Olha, olha. Não estava a ver isso. Pousa aí, velho. Também acho. Show, também. Eu preciso que vejam um câmera logo. Tiveste frio, diz que eu se ponho colar um cobertor. O drive, altezão. Oh, parece abrir um wedge. Aí ele tinha um visão. Em cima, no watch gate. Ganhamos esta, vamos para a altar, bora. Eu dou um tiro, ela não morre. Mas já está comigo igual. O Maverick não está banido, vamos começar a puxar o Maverick. Somos autistas, putz. Vamos que o vá cair, mano. Tem que ele vá cair, mas o cara tem que queimar. Pode ir usar. Só temos uma pessoa no site, pá. Só alguém que venha para o site. Só temos uma pessoa no site. Microphone muted. Microphone active. Oh caralho, alguém para o site! Acordou. Só temos uma pessoa no site, volta para o site. Estou a brincar. Ó, killer. Killer. Chega uma piada. Abre-me o outro, ó, esquece.
Dá pica braço os drones. Não, a vez foram. Nela do troço. É onde? Eu dei tanto tiro no gajo. Estão aqui. Quatro pelo buraco dos drones. Quatro? Não só abriu aqui, abriram um trofé? Parece. Tá, portal, preciso de ajuda. Quantas é que há? E fui botado nem nada, putz. Viu ainda o que eu vejo aqui. Tem calma, preto, eu digo que se veja nada. Estou com mestre, foda-se. Pica, mano. Pica, não pica. Tá plantado, tá plantado na mesa, tá plantado. Malta, eles possivelmente agora vão garagem. Já o primeiro round eles foi logo a garagem. Vamos tentar puxar o Maverick. Já puxa o Maverick. Cuidado com o C4 agora do Bandit que leva qualquer coisa. Eu vou levar o Ibana. E leva o Maverick, alguém que vem comigo ou abre e matam. Avançar pela main. Pela main. Wall, que eu levo o Termac. Levem no mato. Levem no mato. Para cortar a rotação deles. Voltou, Ivan. Vamos lá, Rich, era isso. Eita, fixe. Oh, preto, eu vou fazer o que estava na adeguinha e tu tentas matar logo, mas não me deixes ser. Não, eu não faço isso. Faz o jacal, faz a. Pá, já. Yeah. Peço desculpa. Desculpa lá, mesmo a sério, mano. O quê? Tá. Okay. Não pedi isso, mano. Vou usar depois isto. Já dá depois deste, falta-me mais uma para ganhar. Aqui tu és doente, estás para a colagem. Olha para o meu score, mais vale jogarem com 4 porque jogarem comigo. Ah, mais. Faz um aqui a ganhar score, putz. Mas se for o baixo, sim. Eu já sabia! Mas eu já sabia, cara! Eu estou. Ah, o bolt é um bug, mano. Está bem, desculpa lá. Não me digas nada. Não digas nada. Não, eu fui tipo saber à frente. Já fodeu o drone. Matei! Desculpa, Lúcifer. Vai. Vai. Tem mira. Matei mira. Só tem um cone. Tem um ataque. Pode abrir que eu abro. Que eu estou a cobrir. Vou plantar, vou plantar. Calma. Vou plantar. Vou plantar. Está puxando outra vez no meio.
Não tem. Trancaste. Anda, vai. Manda o caralho. Anda. Caralho. É por cima. Mano, não vão todos, pois não. E nas escadas. Dá para estar 3 vezes para dentro. Boas, Caps. Como é que é, mano? Boas, Bolt. Estás com o Splinter. Boas, Dark Rogue. Então, mano, tudo bem? Não, mano, não estou com o Splinter. Já dá para fazer drop shot. Yeah. É meio merda, mas. Bem jogado ali ao botão. Eu sei, mano, obrigado. Claro que foi bem jogado. Bem jogado à minha pala. Claro. Plate 2, chupa. É. E. Puta. Do caralho. Super puta, super puta, yeah. Super puta, supamos a gaita. Sua bedelhoca do caralho. Olha o Earthquake, jogam bem. O Earthquake, ou só deu bem. O Winterquake. O Winterquake, é. Era mesmo isto que eu queria, era mesmo isto que eu queria. Vai, vai, bota aquilo. Oh, o Tommy João é dos Lions? Foda-se. T-H-M-Z-K. T-M-H-Z-K. Foda-se. Olha, o Tommy é uma criança. Eu gosto de puto e o caralho. Gostas de quem? Do puto. Puto. É um puto de merda. Deu melk. Hã? Deu melk. Não, melk era pior. Quem tá aí na stream, curto bom. Curto.
Olha, foda-se, põe se tu merdas, vais lá da rei. Oh, estamos a calar. Não é estamos a calar, queres passar a rei que eu passo? Cala-te. Espera aí. Está aí, irmão. Se pariu. Eu falei, velho. Eu sei, está uma baby drone. Bem da preto, pá. Eu não sei onde é que é para o panela, mas está-se bem. Bem jogado, ó. Foda-se. Calma, sua. Caiu. Tô vendo ela. Espera que ela suba. Vou jogar. Mano, o gajo é que morreu mesmo. Foi mesmo podre. Acabas de ter lá e gajo da Fernandes. Ai, Jesus. Sim, é. É. E também que eu mato mais, né? Chupa puta. Obrigado. Ai, oh, mano. Tá a minha vida. Eu dei para ficar certinho, mano. Que treta. Dá um sunrise em baixo. Puxar o jogo. Ambas.
tenho agora quadro. Aí, mano, está a minha vida. Eu dei para já certinho, mano. Treta. Agora temos de tornar em baixo. Então, mostra mais, mostra mais. Este jogo é uma treta. Mas uma treta, Jesus. Pode ser o stream. Boas aí quem entrou na stream. Os gajos vão. Da E-Kitchen, Open Toss. Acho que é do Blackbird. Não, não prefiro o Blackbird, prefiro o Blackbird. Eu dou-te cover em baixo. Tá só. Eu vou-te meter que lembrar na casa claro. Do banho e cada cover também. Olhos fechados. Mais fácil meter os nómades. Também podia ser uma nómada na verdade. Caga não. Assim não consegue fugir, mano. Puta que te pariu. Ai, Ok, eles não têm IE. Paragas. A frente da porta da boca. Nem aram. Olha que suave. Só vais pegar cá. Não tem. Estão a fazer para a casa. Cobra por cima. Olha, foda-se. Eu vou bar de sol. Vai se apanhar um. Para fazer o que afinal? Vamos jogar normal. Pronto, agora vamos abrir a coisa. Como é que estava a Sunrise? Vision Bar de Sol. Vision. Esse botão. Já sabia. Matei Doc. O Vision. Está a dar o Vision. Está a dar. Ok. Tá alguém tentando usar etc. Estou a esperar vocês. Tá bem, Roma. Caralho. Tem que caçar na bomba. Tá. Mano, tá aqui posto no blue. E o mano estás tudo lagado. Eu vou tentar fazer o plant com uma smoke e estás me a dar cover. Espera. Poxa, estás com a minha. Yeah, ele está todo fodido. Que plant está? Estava um pulso no blue. Ainda tiro. Aí. Está a porta, porta. Joga o tempo. Tens uma smoke. GG. Caga puto, foi grande ideia esta, não foi ao Vasco? Por acaso foi. Bati ali ao cantinho. Mas não tinha um C4. Mano, a bola que deixo que tu me ganho da bola. Bora lá. Epá, levam tudo o que eu quero, foda-se. E aquela balinha no cartão?
gajo já meteu a mesma cabecinha. Também tinha a mira mesmo lá gravada, né? Que nos cornos do boi. Se o gajo não pegasse crouches, nem sei. Olha para esta merda, olha para isto, olha. E que uma merda para pairar no ar ou parar. As minhas paredes, é incrível. Falta reforçar o Andojo. Na bomba toda a sua. Tenho mesmo. Não, está tão. Estava a abrir ligações, foda-se. Só tenho. As paredes são mais grandes do que o quê? Já está dentro de fora. Entendeu? Boa X-Gamer, mano. Ganda X-Gamer, pá. Ao tempo, mano. Depois falas de novo. Pentado, estás tempo pentado, mano. Ivana no VIP, Ivana no VIP. Olha o fame. Olha o fame, olha o fame, olha o fame. Ganda X, pá. Ao tempo. Puta que pariu, que eu tenho uma sorte do caralho, pá! Os dois na Balcânia, os dois na Balcânia. Pode ver a minha câmera, pode ver a minha câmera e vê a câmera do lobby. Estão os dois na Balcânia, mano. Não, se eu jogo muito. Do seu teste fuzer. Mas como se for aí mesmo, não é? Tomado. Boa. Grande X gay, X gay. Lembras-te, Vasco? Vasco, lembras-te do X gay? X gay, merda. X gay, merda. X gay, merda. Melhor e kitchen? É. Então, caí de do meu coração. Você caiu no meu coração. Eu tropeçou então o boi, mano. Este gajo é de partir o peso. Tens aí um Bolt no F9? Não, merda no F9. Tens um Bolt. Filho da puta. Que filho da puta. Eu disse assim: tu tens aqui um Bolt no F9. E um Bolt. Digo uma merda. Ai, a filha da puta. Então, X, a cá onde estás, mano? Como é que está a correr isso esta season? Ah, foda-se. Ok, Dar, bom dia. Depois fala de mim, a meter mais para fora. É. Não tem lá, mas para fora. Vai, vou. Vai, kitchen, só para não há ninguém. Vai, kitchen. Vê se apanha. Vê, apanha. Devia ficar aí, aquilo, não é problema. Acho que eu mais saio. Pode ser que eu saia atrás. Vou explicar para lá, não? Porta do bar de sol, ou... Ok, baixo de ti. Olha. Baixo de... Aí, aqui, dentro da porta, cara. Isto tem drone. Hã? Direito, aí fora, aí fora, aí.
Tem Blackbird. Eu tenho que entrar ruim, sim. E abrir um alçapão da penthouse. Vem, Kyle. Boa, Kyle. Aqui em cima com ele. Tão close, tão close. É no strike. Estás aonde? Voltaste Sunrise? Oh. Tem em cima, vou botar em cima. Eu tô matando. Pouco, se joga safe. Tem um Blackbird. Ah! Mais um em cima, o Buck. Não, tem uma preta. O Buck desapareceu. Não, tá a puxar, volta. Usou o Buck agora. Olha, vocês vão ter que reservar uma vaga para mim cada vez que jogo muito assim. Perdes cada vez. Eu tenho, eu estou chorando. Foda-se outra vez! Chupa! Baixa para a plato 2, de certeza. Não sabes o que perdes. Vai, manda o bolt que eu gosto. Se esguei, não o represente. Foda-se. Eu fiquei. E? Platina 2! Quantos pontos? Au! 3.788. Ai, a mãe estava com os mesmos. LOL! Então! Olha, não, estou a brincar, gajo. Estou com 3.786. Não. 3.786. E depois também trocas para mais dar? Depois troco. Chegar para o Tinão, troco. Aí, é dizer que o gajo já deixou o quê, dia? O quê? Uma cadeia está a ser na água da tempo? Tens que é 1.4, mano. Só é que reparei. Puta, o killer está ali a levar o carry só, tipo. Estou a brincar aqui, Andrés Lima. Eu é que estou a fazer puxar gols. Pô, caralho, mas é. Ei, mano. A puta da tua tia. Vai mais ou menos. Vai mais ou menos. Com licença. Estou ouro 1, cheguei no primeiro dia logo da platina 3. Mas deixei de jogar até hoje. Ai, foda-se, mano. O X. Gay. Mer. E yeah, tipo, são 3 dias. Mesmo assim, olha, porque o Platino não traz nada, morre. Hã? Qual é que achas de eu comprar? Olha, eu vou pôr aqui uma musiquinha e fumar um cigarrinho. Estrela secreta. Muito eletrofunk. Ah não. Opa, a música do Timor Young. Curti boa. Por a janela. Foda-se, abre-te, puta. Sou eu. Então, foda-se que é frio. Olha, vou mijar. Não sei porque sempre estou fumando. Agora imagina, um gajo que cobra 4 todas as seasons, ganha as 10 ranks, vai para que cobra 2. Eu acho que isso tem a ver com os ranks, mano. Tem, porque eu ganhei. Então, eu ganhei um deve, então um gajo deve ir para o outro lado, para ter uma merda assim. Eu ganhei as mesmas ranks que o Guedes e para platina 3 com 3.400. Tipo, um gajo que foi cobre 4 todas as cidades, é tipo prata 1, yeah. Prata 2, cobre 4, yeah. Eu esta season, eu ganhei 17 jogos e perdi 17 jogos.
Eu tive assim. Se um cobre 4 perdas rankas todas, caga-se. Fica mesmo sem rank, esse gajo. E só ganhaste a minha pala, porque eu disse assim, ó, já estava o cobre sozinho, vamos chamar. Não foi lá. Eu já ganhei 29 e perdi 29. Claro que não. Quantos tenho? Tenho mais 6, está-se bem. Oh! Fiz uma sub challenge com o Márcio. Deb. Preciso este squadzinho para rank. Claro. Isto é uma merda, estou a brincar. Dinheiro. Estou pobre. E eu até que juntar dinheiro para a vaca. Olha, quarta-feira, estou de férias. Não apareço cá. Ai, mano, vou pegar uma puta. Último dia de aulas, ainda por cima, a vaca das cordas aqui. O Lucifer das cordas. Pegar uma puta. Não aparece aí, estás por aí. Aí aparece. Aparece com uma ressaca do caralho, mas está-se bem. Fica lá até às 6 da manhã, às 7. Foda-se, o Guedes, desfaz. Não tem nada a adaptar. Agora vamos fechar essa merda? Tanta. Turu, tum, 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 tum. Pessoal, quem está aí a ver stream, mano? Que interaja, mano? Quem está aí no chat a ver stream, que interaja, mano? Eu não consigo convidar aqui. Ai, que emoção! Mano, eu adoro fumar quando tenho fumo na boca. Esqueço. Tá, tá, ai, que emoção! Já vai. Também não consigo. Rockstar. Não, entra aqui, consegues. Tamo vira. Tampa na clã. Ei. Tô quase em. Olha, Lucifer, tô quase em, a chegar ao meu nível. O meu nível teso. Eu não sei porque eu tenho tesão. Pulo nível 232. Eu vou tocar, tu me cores. Rockstar, living like a rockstar. Tô na feeling like a feeling like a rockstar. Agora não, tô fumando. E eu quando tô fumando, tô só pra ouvir música. Eu não tô. Não tem nada, tá, tá. Não tem nada, tá, tá. Boa. Chega. Não tem nada, tá, tá.
Deixa-me abrir assim, mas aí. Diz lá. A gente vai ser com um traficante. Ele diz: dou-te um quilo de ganza se me fizeres um grosso. Oh, ah, bom. Cara. Não. Quer dizer, depende. Depende. Epá, pensava no assunto porque era um dinheirinho que eu arranjava. Muito dinheirinho. Este voo tem-me uma vendida, mano. Oh caralho, tu sabes quanto é que é que custou um quilo de ganza? Mas tu ias... perder a tua... Não. Como é que sabes? E é perder a minha aqui, como é que tu sabes? Não sabes da minha vida? Da boca? Foda-se, já perdeste a da boca, já te dizes. Não tens nada a ver com a minha vida, mano. Achas que eu venho aqui quanto tudo? És panaleiro. Deixa-me fazer conta. Mano. Olha, 1 vezes 100. Não, pera. 1000 gramas é a coisa, né? É. Este gajo, não me acredito. Não me acredito que ele está mesmo a ponderar, puto. Vamos lá ver. 5 vezes 1000. Mano, ninguém ganhava 5000 paus. Vai-te foder. Foda-se. Faz aí. Foda-se, mano. Eu nem por 50 mil. 5 mil paus, mano, na boa. Eu nem por 1 milhão fazendo. Ah, 1 milhão. É assim. É assim, eu sei os meus gostos, por isso estou-me a cagar. Eu gosto de cuna, por isso. Mano, tu sabes o que é que tu podias fazer com 5 mil paus, mano? Com 15 anos? Foda-se! Eu era, não doia, mano, era uma mota. Mano, eu comprava. Aí, oh mano, pera aí, deixa-me ver. Quantos maços estava a dar para comprar? Pera, 5 mil. O Bulto comprava com 5 mil paus, o Bulto comprava cigarros para o resto da semana. Da semana, disseste tudo. Não dá para fazer nada. Para o Bolt é muito, que ele tem 14 anos, caralho. Dá para comprar a vida. Compra uma corda das boas e mete-o ao pescoço. Pois. Olha, Bolt, se fosse a ti com 5 mil paus, tentava fazer um tratamento. Oh, Bolt, no teu lugar, se com 5 mil paus, sabes o que é que eu fazia? Nada. Mandava-me pão comprar. Ai, mano. Espera aí, já passou. Espera. Tenho dois ganchos as apanhadas, mano. Mano, dá-me para comprar 10.560 tal maços. Foda-se, dá-me maços para a vida toda. Quantos maços? 10.560 tal. Dá-me maços para a vida toda, foda-se. Quer dizer, assim, eu no ano estourava isso tudo, por isso. Para o talvez, mano, vou dar um maço por semana. Um maço por semana, um maço por dois. Mano, até o teste. Nossa, estás a ganhar esta kit? Eu estou em cima. Nós estamos cá em cima, foda-se. Até aqui, se não estou doido. Tenho smoke no meio do lado. Que estamos, cenas abertas. Ou baixo, atrás de uma mesa à esquerda. Ela pingada. Ela, what? Não consigo abrir as paredes. Tens de participar. Parede. Estou a pingar smoke. No outro smoke room. A força inside, não caguei de smoke. Está bem, deixa de site. Eu não acredito que eu não matei, eu não acredito que eu matei este gajo, está seguro.
Não temos tetcher, mas estão à espera de ti. Oh, cuidado com o smoke. Está para aí a 30. Eu não acredito que não matei. Agora vocês puxam nele. Vou abrir freezer. Olha a escada, cuidado. É uma dronada cá, não tem que ser esta merda. Não sei. Está a 30, está fora já. Estava em cima. Ande para a porta, tu tens o porta. Essa mesmo. Essa aí, essa aí. Costas, mano, freezer. Mano, até parece que eu não sabias que ele estava a dar home, mano. Eu tinha-te dito, mano. Está a dar home, Smoke. O gajo jogou muito bem. Olha, puto, ninguém pega o Thatcher para o Thatcher. Foda-se, sim, mano. Custa muito, não, Thatcher. Chegou as legendárias, mano. Lega Bob, está. She was legendary, feeling like a rockstar. Alguém se suicidou? Também. Hã? Também. Eles só mataram 4. Ah, não, nem a pessoa fica. Eu não sei. Então, o João morreu. Vou apanhar um bom dia. Olha que essa doença é fodida, é brutal. Ok. Matei já cá. Tem um piado, vou mexer se eu acho. Deu trade. Estás de boa. Planta, caralho, planta. Bruh. Mano, olha para isto, bruh. She was legendary, man, and I feel like a pop star. And the curtiva do terma. Janema, no, nunca na vida. A tua. Não. Sem intermediário, Fregger. És como eu, estás a entender?
Por acaso não. Não, porque eu fecho o jogo e vou ver os comments no Streamlabs. E que é, mano? 333 shows, 26 mil visualizações, queres falar? Ah. O bicho está a platina 2. O bicho está a platina 2, acho que chegou. Para mim é jogar, estás a entender? Vamos jogar, pô. Vamos jogar até o teu bem, é que o filho da puta já sabia de um pré-fire com música. Depois deve ter mais, tem andar mochila. E agora? Olha, esse chapelin ou Lucifer? Eu tinha dito assim, só vou buscar, só vou buscar. Sente isto no chapéu ou bom? Hum? Isto no chapéu? Já faz-me lembrar um mágico. O gajo está aleijado, ainda joga assim. Este produto contém nicotina, uma substância muito aditiva. Não se recomenda seu consumo aos não fumadores. Mano, isto é o que diz na caixa do meu vape. Eu estou aqui a olhar para ela. Eu usava, mano. Sabe, oh, gajo, sabes o que é RHT? O que é que tu queres que eu RHT ou RTH, não me lembro. Mas que é só um estilo de música? Não. É que for RH. Então, eu sei. É um. Tipo. Um líquido para o vape. Mesmo próprio para fazer. Misturas com algodão, estás a passar? Não, mano. Sei que é um líquido próprio para fazer truques. É bem top, mano. Hã? Hã? Não venhas maestro aqui para a próxima. No wall. O meu caia no wall. Oh, mano. Mete na parede do freezer. Oh, meu Deus, o meu caia está ligado. Não, o meu caia destruiu sozinho. Deixa eu ver. Eu já vou. Não, deixa. Espera aí, vamos lá. Hã? Fala direito tu, caralho, que passa? Calma, deixa eu jogar. Tá acabado, foda-se. Foda-se. Calma, flor. Ai, mano, eu até destruí uma coisa sem querer. 25 de vida. 25 de vida. Zofia. Boa. One more. Falta de fones.
gajos. Shiver, legendary. Viste logo o Volt? Eu ouvi. Ok. Está aí? Não achei o Verde. Quiseres dar uma ajudinha na parte da frente? Tem alguém? Tem frente? Posso puxar a corredora até aqui? Faz essa parte para contar. Pinga, pinga, consegues pingar? Não. Veja uma maestra do LOL e que eu não quebrar lá, faz favor. Deixa-me o Ace, deixas? Aquele Ace, eu já matei um. Ah, mataste? Matei-te, mano, que ele. Consegue. Coitado, um lixadinho. O gato descarrega. Mano, que tóxico, véi. Agressivo, joga agressivo. Vou brincar contigo, Vasco, mas tu fizeste-me rir, sabes do que eu ver, mas assim para ti, Vasco. Estás a adotar? Não, parecia que o gajo estava a subir o lado. Mano, eu acho que a animação do Doc era mais difícil se ele a fumar um crescimento. Desculpa, mas calma. Pode ser um pino, se não pega. Já está. Sou deficiente, mano. Morre aí, caralho! Doido, desceu ao estúpido! Você sofre kills? Eu acho que estavas a dizer, Vasco. Calma, flor. É isso, mano. Estás a esticar de caralho, daqui a pouco estressas. Foda-se, tu agora estás o quê então?
Taca o... Foda-se. Ai, estão-me a dar os pontos, ou jacaré. É, que doa. Aí a fada básica. Joga próximo, ou se vocês vão jogar, vou esperar. O Vasco não quer jogar comigo. Onde é que vais ao coisinho? Buscar outro, caralho. Ó, Vasco, vou fazer um leitinho. Fazer um leitinho, foda-se. O Vasco vai para outra conta. Mete-me para outra conta. Mano, esse gajo muito foi graça. Bombaza, toma, olha, o que é que queres que eu te faça? Peraí, falta o Guedes e o outro foi fazer não sei o que. Espera, o Guedes, não vens? Não vens? Calma. E o Killer foi fazer um leitinho? Consegui jogar ou Vasco? Está-me a dar uns calores, já volto. Está-te a dar uns calores, mete-o no cu. Alguém viu a matar o Guedes, putz? Alguém viu? O Friquinho? Quem é que me roubou aquele do Termite? Alguém roubou ou não roubou? Ou eu matei? Não, roubaram. Eu, não. E o Termite, eu saí lá fora e ia matar o Guedes, mas roubaram. Tipo. Ei puto, não estou conseguindo meter o passo, wait, sorry. Ei foda, sou mesmo burro. Cala-te, Rui. Ei mano, vou ver as minhas stats esta season. Mano, Grimsky 4142, Windbastion 3981, Burnt Horizon 3839. Esta season. Nem aparece. Ah, 3960. É, só freakills. Pois, que o gajo é um bote de merda. Ah, é, então tu vais. Ô Vasco, o gajo está a dizer para me dar as contas. Vou mudar de conta para tirar. É incrível como é que numa em 4 dias ou 5 consigo fazer 50 ranks. Depois eu chego a platina 1 e troco também, e também boa, até meter esta conta top. Me deste para tu jogares? Mano, eu é que não tenho smurfs. Vendi a minha a um monte de esterco. Eu partilho a minha com a tua, eu confio em ti. Uma vez está junto. Não, obrigado. É que eu é cigarro. Só tenho uma conta. Eu confio no gajo. À vontade. Eu roubei uma conta. Acho que conta no PS4. Se quiserem falar. Oh puto, olha, soubessem que o meu PS4 ninguém confiava em mim. Pois lá, diz lá que é que eu roubei uma conta. Não, brincar, foda-se. Pois, pô. Já ouviram que eu disse? Vocês soubessem que o meu PS4 ninguém confiava em mim. Eu sinto que tu eras um... Mas, não, mas eu fui bem aludido, estás a ver? Eu simplesmente... Eu lixei bem um gajo, estás a ver? Mas bem à toa, tipo, o meu primo disse-me para fazer aquilo, eu fiz, estás a ver? Tinha aqui 10 anos, puto. Foi quando saiu a PlayStation 4, pensa só. Depois acordei para a vida e vi, não, estou a ser grande burro. Perdi uma conta, perdi uma... Eu roubei 5 mil euros a um puto. Ah. E eu, o gajo tinha cartão de crédito instalado, eu expirei aquilo tudo. Mas é que não sabia, estás a ver? Eu estava a fazer aquilo. Sabes qual é a cena que isso aconteceu, mano? Só que fui eu a fazer essa merda ao meu pai. Como é? Eu expirei-lhe 250 paus. Eu expirei 5 mil, filho. Pois, não quero comprar, né? Ó, malta, podem convidar? E tu, aí, isso é da vida. Olha, mas foi mesmo 5 euros, puto. Eu, então, para tu veres, eu acabo de fazer isso e eu... Bora, aquilo. A dizer, tipo, na minha inocência, a dizer assim, olha, maluco, olha meus jogos todos que eu consegui de graça, porque é que eu vou a dizer assim, pedir e pagar, estás a ver? Yeah. Pedir instalar, acho que era assim. Prontos, e eu então instalava aquilo tudo, fui lá, olha os jogos que eu consegui de graça, e o gajo ficou a bater todo mal também comigo, isso, e tal, tipo, a bater todo mal com quem é espetáculo, estás a ver? Depois o pai dele disse-lhe, estás a ver, eu, oh, estás a ver, fiquei tipo naquela, estás a ver? Foi mesmo, sem querer. E o gajo... Não, claro que não. Mano... O pai era militar, o maluco era do Algarve. Mano, eu vou ser sincero, se me fizesse essa merda a mim, eu metia-te em tribunal. Foi sem querer, Foi sem querer, mano, está-se bem, mesmo assim, eu metia-te em tribunal. Partilhei com
normal, com grandes contas e assim, nunca tive nenhum stress. Porque foi assim, então ainda há pouco tempo o Vision passou-me 350 euros para o PayPal. Sabes quem é que virou o nosso patrocinador ao Guedes? Quem? Alpha Gamer, sabes aquela marca de cadeiras? Ah, as cadeiras, espetáculo. E a mano, eu estava a precisar de uma. Mano, a minha é da sala. Oh, pô, já usei dessas, dois manicu, puto. Não, me fodei minhas costas. A minha é da Racing. Oh, Killer! Killer! Kyler, filho da puta! A tua. Pelo é que foi mesmo. Olha, mano, tenho 5 para a noite toda. Siga. 5 para a noite toda. 4 agora. Tu chegas às 2 da manhã, já vais dormir. Ok, agora. Bem, ele não era o Kelly. Não. Ok, ó, coisa. John, o que é que estás a dizer? Desde as 2 da manhã? Não é o Kelly. Não. Quem é aquele Kelly? Não, não é o Kyler. Não é o Kelly. Cadê Ali? Bem. Vejam as ligaduras do Termite no fato. Pretas. Oh mano, foda-se, não me caiu as cinzas. Caralho. Então não tens a cinza aí no quarto? Eu tenho, mano, mas eu estou com o olho na mão e pronto, está-me a cair. Teu pai diz que estou fumado. E porque o teu pai e a tua mãe dizem? Não ouvi nada, porque o teu pai e a tua mãe não sei o quê. É que o teu pai e a tua mãe dizem de tu fumar. Por cada cigarro que eles me vêm a pegar, Diogo, não fumes, não sei o que, isso está de cancro, não sei o que, eu está bem. Eles não se preocupam. Vê se é meu filho. Está bem, e fumas. Claro. Eu vou deixar, para o ano. É promessa de final do ano. É só, olha, é só ter. É só ter. Mais uns. Mano, como é que é? Mano, vai-te foder, vai-te foder. Não deixe de fumar o quê? Que filha da puta, mano. Oh, oh, acho que tu disseste quem é que é teu filho. Eu disse, havia de ser meu filho. Se paras com essa merda, se não viras o Hulk, mano. O Hulk? Vira o gajo que tu estás a usar agora, a tua foto. Mano, eu virava o Pulse, mano. O Pulse é que deve ter cancro. Estás a ver aquele boneco que tu tens, mano? Deixa o Jig só. Boa que vais. Aí, olha o Jay, mano. Foda. Jay. Nem conheço. Nem conheço. Mano, gajo é americano, de certeza. Passa marroquino. Ou turco. E estejam a jogar aqui. Eles jogam aqui, esses gajos. Ou africano. Porque os africanos jogam no osso. Achas mesmo que estes gajos tinham PC, putz? Aí, isto está sem like. Eu estou. Shadow PT, então bro, tudo fixe, então mano, boa Shadow, como é que é? Vai que vir, mano. Caga puto, nós dois ganhamos o quê? 10 ranks seguidas sem perder uma? Não digas isso! Já vamos perder agora este. Um Bunny Bandit, pelo amor de Deus. Mira, vão no mira. Eles vão Bunny Mira. Chill, eles vão Bunny Mira. Eu ia jogar de Bandit. É, eles são uns doentes, puto. Comprei uma skin de propósito para o Bandit. Grandes doentes. Oh, Pulse. Ah, está-se bem, nice. Oh, Vasco, estás aí? Vasco. Olha, o Ben não responde. Oh, malta, vocês ouvem? Não. Vai bem ter mais. Vai aparentar. Alto, agora o gajo está a tentar a quem ligou o monitor. Está com cara. Bota a fazer a vida chamada. Olha, é tudo que perigo. Óbvio, não bota a fazer a vida chamada. Olha aqui, és gay. Chupamos. Queres-me ver a tocar uma? Quero. Quero que toques uma para mim até.
Ele tipo. Qual é que é o teu Insta, Jumbo? Ah, mano, depois já temos o WhatsApp. Pois é, onde é que anda o Sérgio? Jumbo, qual é que é o teu Insta? Jumbo, qual é que é o teu Insta? Eu sei que te sigam. Macro, mano. Perdas a macro, mano. Esse é o meu Savage, pá. Eu não me consigo ligar, mano, what the fuck. Mano, vais destruir as câmaras com agressividade. Eu não consigo destruir. Ah. Estamos a ligar. Estamos a ligar no Insta. Oh, sério, estás preocupado com essa merda agora? Estou. Obrigado, mano. What the fuck, estava deitada e não a vi! What the fuck! Ai mano, que pixel, filho da puta! Ixi, que pixel! Já estava aqui, já. Matei o Doc. Não dá. E começa logo a jogar de Frost. Meu Deus do céu. Eu não consigo pôr o jogo normal. Não consigo pôr o jogo em tela cheia. Dá ao tenta. Ai, obrigado. Não sabia desse. Vamos jogar direitinho. Então na parede, estás a gozar comigo? Alguém leve montagem, faz favor. Obrigado. Ainda break cerebral. Fala, senhor, não tem nada. Se tivesse nada, voltou para a platina de 3. I'm feeling like a rock star. One of the tia.
Claymore, puto. Na outra janela. Aí, mano, estás a brincar. Estás a brincar, mano, foda-se. Mano, devias ter posto outra. Essa é só uma aqui de merda, mano. É que é mesmo. Mano, essa boca. Foca macaco, pá. Macaco vestido. Mas tem frost outra vez, caralho, de shot vindo por cima. Eu posso tentar chegar aqui. Tá. O que é o Guedes? São macacos. São macacos e chega! Puxam, só puxam! Exatamente, posso. Este gajo estava a. Estavas a quanto, Lucifer? Mano, tipo. Estava a pensar que tinha. Ah! Está-se bem? Este pareceu boé. Tipo, uma grossa. Leva termite alguém. Joguei mais safe. Não vai tentar à vontade. Alguém deve ter. Isso. Fetcher não também. Que eu estou a dizer para jogarem mais safe, não vai ser então, está à vontade. Ah, mano, eu avancei, até agora, então, até agora não vamos, não temos um dos gajos para fazer spawn kill, então, vamos com estes. Tu vai ver spawn kill, estes caídos do caralho. Eu estou a dizer, até agora não vamos caminhar assim. Não, estamos. Eu sei sempre logo. Vamos trabalhar, gajos, vamos lá. Vou levar aqui. Os caras vão dar só para meter câmaras ao restante. Ela mete câmaras digital. As câmaras dela são uma merda, não. É sempre Doc, Hook. É sempre Doc, Hook, Valkyrie. Olha, se pode ver, pode ver. Aí, isso, mas já está a porta, mas só tem lá de cá de baixo. Aonde? Calma, seja, vou abrir isto. Ajudar-te a abrir. Vou abrir pixel também. Tem muito na parede, não consigo abrir nada. Assim. Alguém tem que ver as janelas aqui à frente. Ah, a parede também. Ah, malta, pô, vocês não estão cá em cima a jogar comigo? Não, só abrir a parede, calma. Hoje eu sei, unha, sei, unha, unha. Oh mano, a sério. Aí, mano, o gajo tá aqui deitado! O gajo tá aqui deitado! Sai cá fora, tá-se bem. Nossa, vocês metem, deixa eu jogar. Oh, é só pro watch. Agora, peraí, peraí, killer, connector, connector deitado. Prefire. Foda-se, saiu. Meti uma frost, acho. Ok, eu vou trabalhar a janela, o gajo quer tentar. Tem uma frost na janela. Trabalha a frost da janela, aquilo. Alguém tenta trabalhar a janela, tenta fazer o problema. Killer, toma. Corta a rotação.
Cuidado com o conector. Tem uma cifra para aí. Para a direita, aquela. Onde? Onde? Oh, mano. Conector. Que macacos! Tinhas de falar, queres ver? Foi, pera aí. Ai, é sério. Alguém vai cair, os gajos vão abrir a vontade atrás de mim. Pois, se quiser um Bunny Bandit, não sei. Pois, para os gajos não jogarem de Bandit, para conseguirmos abrir as paredes mais fácil. São eles que nos jogaram. Só íamos ver que estes gajos iam jogar que nem os filhos da puta de uns macacos do caralho. Deixa eu já fazer para uns macacos, foda-se. Pera, pera, Lucifer, pera. Ai. Meteu o arame na porta da gueixa, no jornal da gueixa, não é? Vou meter lá o arame. Olha, oh Angolano, aprenda como é que se dá spank kill aqui, mano. Olha, yeah, agora viste, aposto um ADS na. Eu vou meter Legion Traps. Está a reviver. Que mal, Kis! Vocês preferem da Twitch? Macacos, pá, macacos! Eu posso, não? Dá para remover os pedidos? Não! Dá! É por acaso, dá! Além pedidos! A mim e o Fernando quase do lugar. Tá bom! Mano, a sério, eu acho piada que mesmo que o gajo seja cheater não adianta. Nós jogámos contra um gajo que se vai portar e o caralho no outro dia ainda não recebemos descontos. É mesmo, também estava a pensar nisso há bocado. É GG, mas está a puta GG no cu, filho da puta. Ubisoft está a coçar a gaita, caralho. Obrigado. Serve para te tirar pontos. Quando jogas com um cheater, caralho, na hora a seguir, mano, já tens. Aí é mãe. Faz guaralhinho. O patrão do amanhã. Ah, puta que pariu, mano. Olha. Contra um cheater, caralho. Na hora a seguir estás a perder os pontos. Agora contra um cheater, não esquece. Contra um cheater, caga. Ubisoft, bate isso. Quem é o Espera aí. Quero que se fodam as pessoas.
Quero. Quero apanhar cancro, quero. Tá bem. Hey, wake up. Insufficient permissions. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Chama-se de merda. Olha, mano, que eu vou estar a platina 2. Estou quase a descer platina 2, puto. Estou a 6 pontos de chatbot. 2. Mas ganha pontos, velho, foi. É? Ainda ganhas 80 pontos. Olha, posso puxar, pronto. Pois ainda ganhas. Está a puxar. Shiver legendário, mano, feeling like a pop star. Eu disse que estava a puxar. Olha, mano, 69. Não, mano, este gajo é uma merda. O gabar de bater uma e tu puxas. Puxa. O easy, easy. Que eu tô vendo? Mira, mira, mira. Vocês são muito cabulos. Eu não bani. Que? Porque que baniu o Ash? Vamos, que é mesmo? Que baniu o Ash? What the fuck?
User joined your channel. Quem é que entrou? Estou achado, estou achado. Então. Outros macacos. O que é que um... em baixo. Não tá nem what the fuck are you doing? Playing... Oh my god. Só no playing with my tag. Hã? Eu não puxei, mano. Eu tava a abrir pixel. Nem perguntaste a ninguém. Nem perguntaste a ninguém. O quê? Macacos do caralho, estou a ficar forte já contra estes gajos, mano. Foda-se. São macacos, esta hora é. Para com esta base. Ou vamos ver um filme. Quero ver que só 5, mano. Já vimos o só 5, não sei. Um filho da puta. Foda-se, eu explico muito rápido o que é que aconteceu no 5. Diz-me lá. Depois da rank. Está-se bem. Pronto, vamos ver. Depois já sabemos. Mancas, oficialmente. Ah, puto, não, a sério, estes gajos não chegam a Diamond nem sobem de rank de outra forma. Só assim mesmo. Para serem uns doentes mentais. Não faz nada, foda-se, suicida para acabar isto rápido. Eu sou os 4 pés e fazemos o mesmo. Diz a FKB, diz a FKB. AFK. Pô, então. AFKB. Acho que dá pra cá, pô.
What the fuck are you doing, man? Expecting you know. Banquês, cavalinhos, macaquinhos. Começar a defesa ou ataque? Ataque. Pô, já viste, até agora começamos sempre o ataque, não houve uma. Eu também estou a pegar uma foto. Se achas um pouco de merda, assim é fodido. Ah, é da parede. Não avançava, opa. E agora que morrem 3 ou 4 nossos? Vês? Aí, mano, tu viste naquela merda? Não, não vi nem queria ver, uma coisa que era. Pixel... Ai, o pixel perdeu o mato. Ai, o caralho. Moeda, fuderam-se. Agora vamos jogar. Oh, se chegamos a autistas, ganhamos. Fala sério. Jogar autista, tá-se bem. Bora botar tipo aí o modo ganzado e jogar autista. Não é para serem autistas, sim, jogar de pernas às chinês. E depois. Meteu o teclado todo torto. O meu teclado já é todo torto por natureza, não consigo ter isto mais torto. Só se meteu ao contrário. Era isso que eu ia dizer, só se meteu ao contrário. É mesmo, só se meteu ao contrário, não tem claro. Eu jogo com o guarda torto, mas acho que ainda consigo virar mais. Fica com o tipo de cima para baixo. Abro as janelas todas. É tática, meus putos, isto é tática. Abro tudo. Agora fiquem a passear pelo mar. Esse mano, é para andar a correr com macacos, então? Não, foda-se, é para jogar direito. Mas parecia. E que interrogação é?
Imba! Olha, olha os gajos. Os gajos estão lá em cima ainda, mano. Passas 40 segundos de ronda e estão lá em cima ainda. Aonde? Olha. Está dentro! E esta barra da cheia. Olha! Hey, what the fuck are you guys doing, man? Ok, o Maverick é o Badastrum, a Suíça e a Misa é o Badastrum. Oh, mano, eu tô cansado de jogar contra deficientes de merda, porque eu tô cansado, foda-se. Guys, guys, pick Ella, Kakan, Frost, Legion, and Castle. Cansado já mesmo desde jogar contra deficientes, porque eu já se farto. Deixa eu ver, mano. Eu só peço uma coisa, mano. Teammates bons e gajos do outro lado também bons, mas que sejam estes tipos de jogadores. Estes tipos de jogadores são só nojentos, puto. Só nojentos. Não, o Sr. Kapkan. Six man. Six man. Six, eight. Eu já mantei já, mano. I'm just kidding. Get it! É só russo, teu. Nossa, não vai do nada. Oh, let's get it. No limit. Pumping out X, pumping out X, pumping out X, drill. Down and down, on the beach, and no deal. Just get it. Isto parece um bom vision, mano. Cuidado, Lucifer! Lucifer, cuidado! Eu já parei. Ai, olha, estou a levar. Eu vou ver. Aqui já vai andar a tiro. Um dagno. Falta eu. Acho que este gajo estava confuso. Doc, can you hear me? One down the stairs. Doc. Foda-se, cala de caralho. É jogar macaco, ué. Matei dois que nem um macaco. Não sei se fosse esse gajo, estava lá. Em que capaz, é que caiu. Eu não me escapei, isso daqui. Tá aí, tá sordo. Tá sordo, mano. Supostamente caiu no capaz. Fui escapei. Ai, que não. Doc, heal me, please. Heal to me, man. Doc, can you heal me, please? What am I, stairs, out stairs? Doc, can you heal me, man? Hello, good morning. Eu não tenho mais. One shot. Pronto. Stop picking. How many shots? He's 10 HP. One shot. Cara, não vou fuz. Ah, não caiu no capaz. E do it escapeis.
Isto agora é main mesa, o capeixo. Autistas. Ah puto, não vamos fazer merda nenhuma, estás a entender? Deve baixar o chão. Tu vai ali e meteu o espírito do... como é que se chamava? Canibal. Como se chamava o outro que te irritou no café? O canibal. Era o canibal. Exactly, canibal, it's on me now. Lembras-te do canibal ou Volt? Não, acho que o Volt andava connosco. Não. Era um gajo que irritou o Jumbo. E o Jumba até comprou um capa na pala dessa merda. E depois só por seus gatos. O descapeixo é o meio de mesa, a salinha pequena. Está-se bem que a sala pequena foi maior, mas... Eu não acredito que vocês reforçam a da esquerda e a da direita, mas não reforçam a do meio. Deixa uns burros de merda, foda-se. Burro de merda é que faz corno. Você está fodido, abris o edge, ok? Mas eu mando horas. Matei o capitão. Mas esses gajos andam que nem macacos. Tu não és? Ou Lúcio? E o mano tá no bolo, tá... furou-me. Filho da puta. Tá... Aí é tão de vida. Tão de vida. O fuso. Essa shot que nasceu pra quem sabe por baixo, tu gostas bem dessa shot. É que joga com isto? Olha o fuso tão de vida. Perto. Fura, mas não tá de vida. Puta que férias. Easy measy. Is it? O que é que tem? Foi um mate. It is what it is. Ah, yeah, foi nessa. É, man. It is what it is, man. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Capacho. Capacho. You're welcome, mate. Diz ao ping para vermos só 6. Dorme, mate. Dorme, mate. Não, escrevi mal. É dorme, mate, yeah. Dorme. Dormente? Dorme, mate. Bora te sai, te chata outside. Ana, tu. Onde é? É verdade, onde é que anda o Sérgio? Sérgio, está nas baladas e o cara? Está na balada? Está a banhar, está a banhar a banha. Coitado. O cara não tem culpa de ser gordo. Por acaso tem. Por acaso tem mesmo. Está a camisa que faz assim. Olha a minha barriga. Foda-se, ó Jim, estás todo mamado, mano. Wish Capation. Chega uma peça, chega uma peça. Anda, Melco. Wish Capation, Melco. Wish Capation. Foi que ele disse há bocado. Gosto que eu nunca passo. Wish Capation. Mais ou menos. Para ali que fosse trap. Oh meu Deus. I know my friend.
Oh, well, no. I need to hear. Caralho, filho da puta. Acabou? Mano, é só jogar que nem macacos. Animou? Ouviu? Oh, ah, ah, ah! Toma, Alper. Não. O cara é gay. Não, o cara é gay. É jamais sexual. Faltaram aqui na chegada, só ganhei a arma. Eu fiquei com a tinha 2. Lucifer, tens a arma. Eu jogar connosco também. Mas cabam, foda-se. Lucifer, pica! Olha, mas também não mates. Fitei! Para matá-lo, para matar Twitch. Ah, vai matar a Twitch e deitei a Twitch. O quê? O quê? Eu ia matar o Montalho. Norfundo, Norfundo, Jarbel. Isso. Twitch para o PHP. Pô, sério. Tá na hora certa. Seja uma bom merda, conectar. Quando eu falo com o pessoal que diz mal da minha equipa nas costas, depois vem comigo ter e. Passa na mata. E acha que está tudo bem. É um tático. Bota nada, bota nada. Não se podes dar o base, que eu daqui não quero nada contigo. Ixi. Ai, era bem. What? Oh, what the fuck? Shut the fuck up. Shut the fuck up. Execute it. Out of the way, for skidded! Skidded! Rapaziada, se gosta. Mano, o que é que queres que eu faça se o caralho do bolso se for? Fode-me a play toda, explica. Fode-te a play toda, mano. Não me meta ali, eu ia matar por toda a montanha! Ias. Mano, tu abriste a cada merda e tu não consegues matar, mano. Eu disse ter só agora. Oh meu burro do caralho. Diz. Porque estás com o micro no fundo do bolso. Olha, mas... Tá bom. Macedone. Porquê para a Macedónia? Quer ir para a Macedónia? Mano, vamos lá ganhar, por favor. Nós conseguimos, já provamos isso. Pois, eu não consigo. Estou um barra 7 com testes filhos da puta. Tu trouxe 6, mano. Russa. Jogaste macaquinhos. São um babuíngel, caralho. Babu, te consigo. Mas isso é um babuíngel, logo esta merda, mano. Com o cu empinado, com o cu vermelho. Olha, o bicho não está platinão. Olha-me que filho da puta. Sabes porquê? Achas que eu trolo? Já são macaquinhos! Ah! Ah! Olha, olha o Doc, estão a ver o Doc? O Doc já está a ver cá para baixo. Estão a ver, né? Oh, que engraçado. O Doc, parado e tudo. Já calma, que me coralhou, a te fute. I don't hear the sound. Aí eu mando com grande vareja no monitor. Deixa eu correr. Eu só sei o que é que o 69 anda a fazer. Deixem-me viver, mano. Que é, mano? Oh, que caralho. Veja. Que filho da puta! Tá trator. Caralho, chama daqui, puta. Fica com uma melga, mano. Olha, já estou, mano. Já estou a ser explotado, já estou um gajo no corredor. Incrível esta merda. Fica com uma melga a foder uma cabeça. Mano, o que é que esta caiga está a fazer, mano? Fumar um cigarrinho, senão ainda fiquei aqui todo.
Bravo. Oh, mano, eu vou terminar na stream, o Vision vai para o coração. Vision e outra pessoa que está a assistir, mano, fica bem. Tamo junto, até uma próxima.